Para você que deseja fazer pizzas de sucesso, pizzas com massas maturadas de longa fermentação, eu tenho um recado muito importante a dar a você. Estão abertas as inscrições para o curso Mestre da Pizza com o preço promocional em comemoração aos meus 38 anos de experiência no mundo das pizzas. Você pode adquirir o curso agora por 12 parcelas de R$ 29,64. Ou R$ 297 à vista. Além das 87 videoaulas, material de apoio, bônus e os grupos de estudo entre os alunos, eu ainda vou dar a você um suporte diferenciado, personalizado, que é uma verdadeira consultoria online e você não vai pagar um centavo a mais por isso. O mestre da pizza vai do básico ao avançado, então ele serve tanto para você que nunca fez uma pizza na vida, ou para você que já tem experiência, mas que deseja aprimorar as suas técnicas. E ao final do curso você receberá um certificado de mestre das pizzas. Se você ainda não me conhece, eu sou o chefe José Carlos, tenho 38 anos de experiência no mundo das pizzas, sou criador do maior canal brasileiro do YouTube sobre pizzas, hoje com mais de 500.000 de inscritos. Então clique já no Saiba Mais e venha se tornar uma verdadeira mestre das pizzas.